pessoal, tudo bem? Hoje eu trago uma ideia de recurso pedagógico para trabalhar frações com as crianças. É muito simples de fazer. Você vai precisar de EVA, eu estou usando o azul, e o rosa, papelão, silicone líquido, cola instantânea para artesanato, estilete, lápis, régua e tesoura. Eu cortei no papelão dois quadrados, 14 centímetros por 14 centímetros. Depois eu peguei um objeto redondo e risquei em um dos quadrados. Você pode escolher o tamanho da sua preferência. Depois é só cortar o círculo com estilete. Então eu vou encapar o papelão com EVA. Eu cortei todos do mesmo tamanho, 14 centímetros por 14 centímetros. Nesta parte eu vou usar o silicone líquido para encapar o papelão. No papelão que tem um círculo, eu encapei com EVA, eu vou fazer um cortezinho bem no meio do círculo e vou fazer pequenos cortes para dar acabamento no círculo. Esta parte eu vou usar a cola instantânea porque ela seca mais rápido. Eu vou cortar o excesso de EVA e esta parte ficou assim. Agora eu vou colar uma sobre a outra. Nesta parte eu estou usando o silicone líquido. Depois de colado eu vou dar o acabamento. Eu vou cortar uma tirinha de EVA do tamanho da lateral e vou colar com a cola instantânea. Depois eu cortei 10 círculos para escrever as frações. Para escrever as frações, eu utilizei uma caneta piloto de ponta média. Se você gostou desse vídeo, deixe um recadinho no comentário para eu trazer mais recursos pedagógicos. Se por acaso você for confeccionar este brinquedo, poste nas suas redes sociais e me marque. Eu ficarei muito feliz em compartilhar. Ficou assim o brinquedo. Dá para trabalhar frações de todas as formas com esse recurso. Tem a opção também de deixar só no papelão. O brinquedo fica desta forma. Espero que vocês tenham gostado dessa ideia. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.